aqui rolando. Olha essa cena, galera. Olha aí. É doido, irmão. Não quer se enganar de novo. Primeiro de quebrar a cara. Entende que te fez sofrer. Conexão Santa Catarina, Minas, irmão. A forma de se entregar. Ó o brabo aqui, ó. Ó o brabo, ó. Vamos botar farinha ali, vamos botar farinha. É o Castelo Lorena. Vamos sacudir! O baile todo vai responder! Yeah! Galera, as duas estão plugadas. Bateria da saveira tem que ligar na fonte, hein? É a família! Quantas horas aí? Agora vai as 3 ligadas, ó. Mano, eu não tô nem ouvindo mais, só. Agora as 3 plugadas, ó. Se liga. Aí vai bugar, hein, pai? Nossa senhora. Mano, eu já não tô nem ouvindo mais nada. As 3 agora, pai. Saveirinho toca, tá, fi? A galera fica tirando aí meus dois alto-falantes, ó. Saveirinho toca pra caralho, fi. Mais uma voz. E aqui nós vamos montar. Nossa senhora, mano. Meu Deus do céu. Namoro bom é igual meu. Namoro bom. Vamos dar uma aditivada nesses caras ali, hein? Eu tô crente. Esses caras tá achando que vai ficar puro aqui, pai, ó. A qualidade. Eu gosto de que você cowboy, mas eu vou respeita. botar um gelinho aqui, porque senão o nego vai. Os meninos da quebrada. Nossa, mano, antes do uísque, nós como é que os caras tá? Empinou a bunda no baile, nós tá batendo. Tô nem aí vendo, é disso que elas gostam. Só tá paregoso no lavão dessa gostosa. Tô nem aí vendo, é disso que elas gostam. Só tá paregoso no lavão dessa gostosa. É a sogra vai me cobrar esse sofá depois. Ô, Luca. Nossa, mano, olha aí. Meu Deus. De leve, de leve, de leve. De leve, de leve.
estão comigo. Chegou a hora de agarrar. Vamos agarrar os nossos amigos. Então agarra os amigos. Agarra. Marques. O cheiro tá grudado no meu cobertor, não me sai a mente, não. Bota aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Tô sentando gostoso de hora, bandido dizendo não para, não para. O gemendo, tu olha banhoso, pedindo pra mim. Esse cara é o cara, esse é o cara. Eu tô com saudade de ti, deixa louca, de frente essa boca, chamada de safado. Desvelado, nós dois suando, Vou deixar de sonhar. Abre a janela pro meio do barreto e corro e deixo o vento levar. Enquanto eu tiro as forças pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Eu sempre fui sonhador, Deus sabe disso. Acredite no seu sonho, acredite no seu sonho sempre. Certo, Boninho? Certo, mano. Vamos lá. É o Marcos novamente. Eu nunca vou deixar de sonhar. E se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu, deixa o menor voar. E se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu, deixa o menor voar. E se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu, deixa o menor voar. E se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu. É meu parceiro Marques, véi. estava, hoje eu já não presto. Eu queria esperar a banana do boteco. Não vou te atender, vou botar lá. Chegou sua vez. Tem mais, cadê a doce? Pega tudo. Não vou te atender, não dá pra mim já nem falar. Aí, ó. Chegou sua vez. Quem que tá comigo, hashtag chupa. Ed Luan Marques. Cerveja oficial embaixador. Organizar. 6 horas da manhã, o cara morto. Quem acompanhou o primeiro rolê raiz tá ligado nos pó de Mickey. Olha aqui, fi. Mano, quase destruímos a casa, velho. Nossa senhora, eu vou ter que reformar essa casa pra minha sogra. Ô Igor, acorda aí, caralho. Acorda, fi. Na hora de ir embora. Só que eu nem dormi ainda, você tá morto aí, caralho. Vai dormir aí, pô. Quem tá tocando é a Saveiro, tá, fi? Dia amanhecendo. Olha isso, galera. Olha que cena. Mano, olha isso, velho. Olha isso, caralho. Quem tomou foi a Saveiro, tá? Bora, fi! A Saveiro faz o show dela, né, pai? Aqui toca.
Bora, Tijuca! Vamos levar um boi embora. Na traseira da F-150, filho. Vou ficar andando com ele pra cima e pra baixo. Que vibe, galera. Que vibe. Olha isso. Um relógio aí, ó. É, ué. E o som da Saveiro parou? Aí não, né, pai? O monitor dos menores tá aqui hoje, não pode deixar parar, velho. Quem tomou foi ela, tá? Saveira que comanda esse rolê aqui, só. Respeita, caralho. Mas aqui na hora que tiver com o som também. Oh, olha que bicha bonita. Olha isso, mano. Olha. Nossa senhora. E o dia amanhecendo, ó. Que vibe, galera, que vibe. Todas as vezes que eu coloco todo mundo pra dormir, dessa vez eu vou descansar um pouco, mano. Tô cansado, cansado. São 7 horas da manhã. Tava ansioso pra essa caminhonete chegar. Mano, tô cansado. Vou dar uma deitada ali, porque daqui a pouco a gente vai acordar e vamos lá pro Low Center de volta. Tá baixo, hein, pai? Isso aí. Vou dar uma descansadinha ali, daqui a pouco eu já volto com vocês aqui. Bom dia, F. E aí? A minha cara já condena, hein? Galera já foi embora, mano. A F nossa tá ali. Vamos ali ver com o Ralph o que ele achou do rolê. E aí, Ralfão? E aí, tudo bem? O que achou da estreia do som aí? Vai, filho, primeira vez nós vem pra roça e não queima nada? Tá voltando banguela ali, mas não queimou não, né? Só soltou a... Soltou a calor, viemos aqui conferir, acordamos aqui pra conferir o estrago, né? Falei, vamos ver. Nada, nem um parafuso fora do lugar, graças a Deus. Eu vou falar com vocês, viu, galera? Tomou. Meu primeiro aqui ontem, tá? Meu som. A Saveiro, o primeiro a Saveiro. Montado 8 alto-falantes no F-250, esses caras vão ver, filho. Ô, tava ligado no carro do som. Meu carro tava ligado no carro do Ralph. E eles testando o carro do Ralph pra ver se não ia queimar. Esqueceu que a Saveiro tava ligada junto aí. Saveiro, tocou, tá? Ué, tocou mais que todos os dias na vida aí. Ô, filho, eu olhava assim, o alto-falante parecia que ia arrancar da caixa, irmão. Se não queimou nada na Saveiro também, filho. Igão foi embora nela hoje cedo. Conferi lá, conferi queimou nada. Tava tudo certo. Ô, vou falar com vocês, viu? Essa casa aí eu vou ter que reformar ela pra minha sogra. Que abalou as estruturas aqui ontem, irmão. Ela não aguenta mais 2 rolês desse não, chegar. Pode mim que caiu Três carros, irmão. Ligado. Não era nem no 12, não. Era no 17, filho. Queria até pedir desculpa pro caseiro. Pros vizinhos que é 10 km de distância. Que ontem lombrou. Mas é isso aí, galera. Curtição, mais uma vez agradecer meu amigo Tijuca, Lucas da I9. Mano, o som do cara toca pra muito também. Alto-falantinho muito top. Ó, da nossa a gente tá em dúvida qual marca que a gente vai montar. O Lucas até sugeriu da gente montar Triton também. Vamos ver o que a gente vai fazer, né? Também tem a ideia da galera que quer que a gente faça um som de Goiânia, mas... Mano, é muito investimento, fi. É muito investimento. Tamo vendo o que a gente vai fazer. Eu só sei que eu tô chegando, viu, Ralph? E se prepara, porque ontem você me oprimiu. Deu ré em mim. Falou só porque você tomou vindo de F-250. Você tá achando que agora só porque você tem mais som que eu só me oprimir. Mostra um videozinho aí pra galera ver, só. Ah, eu vou te mandar um videozinho. Mais valioso que um vídeo é a nossa consciência, que você sabe que você tomou. Na verdade, o vídeo mostra, né? Tá chegando aí. O vídeo mostra, né? Põe aí pra galera. Não, na verdade é o seguinte, eu vou postar esse vídeo.
Eu vou postar só. Eu tenho a Você segunda tomando, parte, eu tenho a você segunda tomando. parte. Então é isso aí, galera. Tamo junto demais. Valeu. E, mano, olha a altura da traseira dessa F-150, só. Chorei, tá? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!